E contagem regressiva para dois grandes eventos que acontecem hoje na capital. O show da banda inglesa Rolling Stones, no estádio Beira-Rio, e o jogo da Libertadores, entre Grêmio e LDU, na Arena Tricolor. Para evitar problemas nos deslocamentos, a EPTC montou um esquema de trânsito. No início da manhã, já havia bloqueio em frente ao Beira-Rio de uma das pistas da Avenida Padre Cacique, no sentido centro-bairro. A interdição da faixa é para facilitar o deslocamento de pedestres que já circulam no entorno do estádio desde cedo. A EPTC preparou um esquema especial de trânsito para o show dos Rolling Stones. É importante ressaltar que com esse isolamento que a gente está fazendo para o pedestre, quem se dirige ao Beira-Rio e teria a intenção de acessar a Rua A, os estacionamentos existentes na Rua A, pela Padre Cacique, não vai ter acesso. O acesso único e exclusivo da Rua A vai ser pela Avenida Edivaldo Pereira Paiva. E no final do show? No final do show nós desmancharemos essa faixa segregada. No lugar dela nós faremos um grande ponto de táxi. Na Rua Nestor Ludovico também nós deixaremos 10 ônibus da linha especial para levar esse pessoal do Beira-Rio até o centro de Porto Alegre, até o Largo Glênio Pérez. E a Avenida Edivaldo Pereira Paiva, na saída do evento, terá sentido único em direção ao centro. Trânsito modificado também no entorno da arena para o jogo do Grêmio e LDU pela Libertadores da América. A partida inicia às 15 para as 10 da noite. Nós vamos contar com as três principais vias de acesso sem nenhum tipo de bloqueio, funcionando normalmente na entrada, que são a Voluntários da Pátria, Frederico Mendes e a J. Renner. Também manteremos aberta a descida da alça da rodovia 448. Isso vai fazer com que os torcedores da região metropolitana tenham acesso direto na arena. Ao final do jogo, também disponibilizaremos 10 ônibus extras na arena, com sentido da arena centro de Porto Alegre, Largo Glênio Pérez. Os dois eventos devem atrair grande público. Aqui no Beira-Rio, o show dos Rolling Stones começa às 9 horas da noite. Mas já tem gente esperando aqui na entrada desde as 4 horas da manhã. Tudo para ver os ídolos de várias gerações. Para ver uma banda épica dessas, que a gente não sabe quando volta, uma turnê de 50 anos. Foi uma batalha já para conseguir o ingresso, então não custa mais uma batalha final, né, para pegar um bom lugar na frente deles. Essa história construída ao longo do tempo aí, com toda essa irreverência deles aí, dos britânicos, então, para nós é o máximo estar aqui em Porto Alegre. Os portões do estádio Beira-Rio abrem às 4 horas da tarde. Mas o espaço Sunset, ao lado do estádio, no acesso pela Pereira Paiva, vai estar aberto a partir da 1 da tarde, com shows de artistas locais e apresentações de DJs. É o esquenta para o show dos Rolling Stones.